Nesta terça, nas novelas da tarde do SBT. Nós não vamos pra fazenda, nem agora nem nunca. Mas então? Bom, podemos casar e ficar morando aqui na capital. Não, mas morar na fazenda era a vida que você queria. Eu estou disposto a tudo para que você seja feliz. Malu vai deixar seu coração ainda mais dividido. É que não há nada que eu possa fazer, Candelária. Vai atrás do homem que você ama, o pai do seu filho. Vai atrás dele antes que seja muito tarde e o perca para sempre. Cuidado com o anjo.